Gente, eu venho aqui no meu quarto agora e olha isso. Todos os meus presentes sumiram. Tipo, alguns eu já tinha tirado da sacola, então estão aqui. Tipo, a sacola sumiu e eles não. E minha prancha também ficou, mas, pô... Que meu pai me deu essa prancha de aniversário e olha só, ela também tá aqui. Mas, gente, tipo assim, meus presentes sumiram. Alguém veio aqui e pegou meus presentes. Olha só, eu olhei aqui no closet. Não tá aqui, ó. Deixa eu acender a luz pra vocês verem. Não tá aqui, ó. Também não tá aqui no banheiro. E eu não sei o que fazer, porque meu quarto tá todo decorado pro meu aniversário ainda, né? Então, mas, com tudo aqui. E eu acho que a Rafa tá me trolando, gente. Porque ela deve estar fazendo algum vídeo comigo. Deve ser até pro canal dela. Falando que pegou meus presentes. Só que a Rafa não pegou a prancha, né? Acho que ela tem força. Ele sabe que meu pai me deu essa prancha de aniversário. É, tipo, muito linda. Mas, pô... Eu não sei o que aconteceu. Gente, pera. Tem papel assim na cama. Gente, eu não tinha visto. Tem papel aqui. Ai, meu Deus. Será que isso é da Rafa? Eu acho que isso é da Rafa. E tem um papel aqui. Ah, não, gente. Ah, não, gente. Gente, não é possível que nem no dia do meu aniversário, no caso foi ontem, eu não tenho pai, gente. Não é possível. Tranquei todos os seus presentes em um lugar e a chave está comigo. Vem pegar. Assinada mais comigo. Vem pegar. Gente, ela tá me afrontando. Vocês viram que ela tá me afrontando, né? Gente, eu não tô acreditando nisso, cara. Não, sério. Mas ela trancou, eu preciso achar ela então, gente. Eu vou descer, gente, com certeza. Ai, meu Deus, meu celular. Meu Deus do céu. Ela com certeza deixou em algum lugar lá embaixo, galera. Foi isso. Não é possível. Calma. Onde eu acho que eu vou olhar aqui em cima. Gente. Ó. Aqui no escritório da Rafa não tem nada. Tá vendo? Não tem nada aqui, gente. Ai, meu Deus. Aqui também não tem nada. Será que ela teve a audácia de colocar no quarto da minha mãe? A gente também não tá aqui, tá vendo? Sério, gente, eu não sei porque não tá aqui. Será que tá nesse banheiro? Não, a gente também não tá. E agora? Não, vou descer, né? Ai, meu Deus. Gente, a despensa tá acesa. Não acredito. Gente, olha aquilo. Então, Sephora, Pandora. E olha o chão ali, ó. Ó. John, tá tudo aqui dentro, gente. Gente, ela é tão... Gente, ela é tão cabeça oca que ela deixou a dispensa acesa. Ela não sabe nem esconder o negócio direito, olha isso. Ela deixou a dispensa acesa. Mas a dispensa trancada. Ai, meu Deus. Bom, pelo menos agora eu já sei onde os presentes estão, né? Mas eu preciso achar a chave. Que eu tenho que recuperar esses presentes, gente. Eu não vou deixar ela me chantagear de novo. Que ela sempre faz alguma chantagem pra eu conseguir alguma coisa pra ela me devolver. Mas dessa vez não vai acontecer. Gente, preciso fazer. Tá aberto. Gente. Meu Deus. Essa casa aqui do Santos tá aberta. Eu, hein. Gente, eu não sei. Será que eu não olhei no meu quarto direito? Acho que eu não olhei no meu quarto direito. Eu vou subir de novo. Calma. Ai. Gente. Eu ainda não tô acreditando que ela deixou aqui, ó. Cara, que louca, gente. Juro. Nem saber esconder o presente direito, ela sai. Pra vocês terem uma noção de como ela é. Mas, galera. Eu de verdade não sei onde ela tá. Ó. Grudou em mim. Eu destruí o negócio. Meu Deus, calma. Mas, gente, juro, eu não sei o que fazer. Deixa eu abrir. Aqui, ó. Será que ela tá na rua? Ela pode ir pra rua, gente. Calma. Vou abrir aqui. Gente, ela não tá aqui. Gente, eu não sei onde ela tá então. Cadê? Que barulho é esse? Meu Deus. Não acredito. Gente! É a chave que tá na mão dela. Me dá isso agora, louca! Gente, ela foi correndo. Eu preciso ir atrás dela. Ai, meu Deus. Ai. Eu preciso ir atrás dela agora. Gente, eu não acredito.
dela! Ela sumiu! Gente, ela sumiu. Gente... Ela sumiu mesmo. Like, cadê ela? Você precisa me falar cadê ela agora. Meu Deus. Gente... Ela tá testando minha paciência. Só pode. Cadê, gente? Tô com muito medo. Que isso, gente? Eu não posso ficar aqui. Gente, agora. Gente. Cadê ela? Pra onde ela foi? Eu fui, pra onde ela foi? Eu acho que o caminho tá... Peguei a chave. Ai, gente. Eu tô passando mal. Eu corri muito. E olha, a chave tá comigo. Olha. Eu acho que os produtos com bateria. É isso que eu vou pegar. Agora eu vou expulsar o mostrador e pegar os presentes. Ai, meu Deus. Cadê ela? Ai, tem que cuidar agora, hein? Gente, ela não tá aqui. Ela não tá aqui agora. Ai, meu Deus. Ela não tá aqui, gente. Ai, eu vou ligar o aspirador. Meu filho, cadê ela? Gente, eu acho que ela foi embora. Gente, eu acho que ela foi embora. Gente, eu acho que ela foi embora mesmo. Vem cá, sua louca! Ela foi embora, gente. Acho que eu vou deixar o aspirador aqui. Qualquer coisa, eu posso pisar num bichinho do like que faz barulho. Cadê? Não tem nenhum aqui. Gente, aqui, ó, isso aqui faz barulho. É, qualquer coisa eu piso nisso. Boa. Ai, vamos ver. Gente, não acredito. Meus presentes, galera, meus presentes. Nossa, tá tudo aqui, gente. Tudo tá aqui. Olha isso. As coisas que o Luiz e o Bujo e a Sandra me deram. A mochila que a Sandra me deu. Minhas roupas. Meu tênis, gente. Meu tênis tá aqui. E tem uma pista. As maquiagens, algumas estão aqui. Ai, o anel que a gente me deu tá aqui também, gente. Que bom. Eu achei tudo. Mas não, gente. Calma. Gente, não. Tenho certeza que tá faltando alguma coisa. Que isso, gente? Não é possível.
acredito nessa pista. Ai, caramba, eu não acredito que ela ficou com alguma coisa pra ela, não. Ele é uma ladra, gente, tá vendo? Ela rouba dinheiro, agora tá roubando meus presentes. Você tá sentindo falta de algum presente? Eu só vou ver se você consegue sentar no leste. A cidade não é de comer. Gente, ela gosta de me chantagear. Ela sempre faz isso comigo, mas... O pior das coisas que ela pede é que não depende só de mim, entendeu? Depende de vocês. Então eu preciso muito da ajuda de vocês. Ela pegou minha bolsa. Eu não acredito, gente. Ela pegou minha bolsa. Eu ganhei uma bolsa. Minha irmã me deu uma bolsa. E ela pegou. Gente, juro. Por favor, então deixa muito like nesse vídeo. Eu preciso de 50 mil likes pra eu levar minha bolsa. Juro. Eu tinha ficado tão feliz com esse presente. Tô pedindo essa bolsa há muito tempo. Então, por favor, gente, me ajuda. Por favor, deixa muito like nesse vídeo. Se inscreve no canal pra gente bater 2 milhões. E é isso, gente. Um big beijo. Tchau. Deixa muito like, por favor.